cara, só para arrastar. Foste buscar, não foste buscar lá os pezinhos lá acima? Pronto. Eu tinha dito que ia ver uma chamada assim, mas depois ainda... O chapéu comanda tudo. A sua irmã ainda é viva? Está bom. A sua irmã ainda é viva, não é? A firma é viva ainda. Está lá? Está lá. E vejam-me todos aí, já tem fome. A firma ainda é viva ainda. Está forte. Como é que diz? Está forte, está viva. Tem alguma agora? A grande... Aquelas do... Quando é burro, é? Levas baixo de cansar de firmar para baixo, hein? Não me chamo de amigo, vai para o inferno mais. Não me perto, fica me com. Vem para aqui, mané. Não, vai para o inferno. Ei! O que estás fazendo? Não, estão nesta música. Agora que a samba comigo. Não sei o nome da música aqui. Não, o trilho é o trilho meio pica. Hã? O trilho meio pica. 3 a 1 com o problema com o branco. Dá fugiu, hã? Boa, Tor. Está caçado. Também vais? Hã? Vai. Não cheguei a boa. Pôs as prinhas americanas. Hã? Pôs as prinhas americanas. Americanas e maçãs e uva. Aquela que não gosto de vender está muito fraca demais. Está. Deixa acabar com aquilo. Hã? Deixa acabar com aquela coisa. Não, não ouvi. Acho que ela veio aqui, senão. Ei, olha que é pistelada. Diz uma coisa. É pistelada com uma fazer uma mulher dessa. Olha para a cabeça. Posso parar a cabeça que é para ir para cima. Acerta o outro lado. Vai lá para cima. Mas foi tudo cheio, hein? Ah, foi tudo cheio. Foi tudo. Oh. Está tudo armado. Está bem, irmão. É, bota-se para lá, é de empurrão. Amigos leais.
porque imigrar. Diz-me, olha aquela estrela que ao longe
brilhando. Estes homens que ao meu lado estão são meus filhos e aqueles meus lemas são. Com esperança que lado a lado caminhamos e assim nos aproximamos daquele grande clarão. Está a passar.